Olá, crianças! Bem-vindos ao canal Amiguinhos Kids. Eu sou a Tia Van e hoje nós vamos fazer uma atividade com a Patrulha Canina. Então, vamos ler o que está escrito aqui. Os filhotes atenderam a mais um chamado e foram ajudar a fazendeira Yumi. Você consegue encontrar na cena as ferramentas necessárias para a missão? Encontrar essas ferramentas aqui, neste cenário aqui. Então, a maleta, o martelo, a chave, duas chaves e os parafusos. Aqui nessa cena. Então, eu vou começar pelo mais fácil. Eu já consegui identificar uma ferramenta. Olha só, então vamos fazer um círculo. Já encontramos uma ferramenta. Agora eu já consigo perceber outra ferramenta aqui. Aqui. Então vamos fazer um círculo. Eu estou usando uma canetinha vermelha. Agora, observando um pouco melhor, eu consigo perceber mais uma ferramenta aqui. E agora, tá um pouco mais difícil, mas eu já consegui perceber a maleta. A maleta vermelha é essa aqui. Então, vamos fazer um círculo. Só falta esses parafusos aqui. Neste cenário, vamos lá. Quem consegue encontrar? Vamos ver. Encontrei! Aqui está! Olha! Vamos contar? Será que conseguimos encontrar todas as ferramentas? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Conseguimos! A atividade foi concluída! Então, crianças, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem um like e se inscrevam no canal. Beijo da Tia Van!